É preocupante. E assim, essa é uma pesquisa brasileira, né? E a gente, isso não é só no Brasil. É importante destacar que a gente tem uma pesquisa de 2016 também, né? Feita pela APA, né? Que é a Associação de Psiquiatria Americana, que traz que 80,4% dos jovens, né? A partir dos 18 anos já teve algum tipo de contato com o álcool, tá certo? E esse é um problema mundial. Tá? Porque nesse mesmo ano foi feita uma outra pesquisa que diz que é um problema de saúde, né, mundial, porque representa mais de 5% das doenças no mundo. Então, comprometimento realmente, né, o uso e abuso do álcool.